Me cobre! Estamos pegando o objetivo! Perdendo o ar! Preciso de um Hellcore! Arma separada. Mudando pra remoto. Boa! Um inimigo morto. Tem ameaça aqui. Cuidado onde atira! Não, é nosso! Estamos perdendo o Bravo! Perdemos o Bravo! Perdendo o A! Batedor no aguardo! Eliminado. Controlando Bravo. Jogando termobate. Plante hostil estabelecido acima. Estamos perdendo o alvo. Perdendo o ar! Estamos perdendo o alvo! Inimigo aqui! Estamos perdendo o alvo. Começando a capturar. Pegando o B. Não vai ter reforço. Se quiserem sair vivos dessa, é melhor levar a sério. Parece que eu escolhi o pessoal errado pra hoje. Merda.